Você me mostrou as fotos da clínica nessa terça-feira. Fez uma reforma grande lá. Parece que agora vai começar a receber pacientes pelo estado. Colocou de tudo quanto é jeito. Pois é. Assim, ele falou alguma coisa pra mim, mas assim, eu nem estava com a cabeça pra isso naquele dia. E vou te falar, ele nem deveria estar. Meu chefe tá meio paranoico. Te falei. Depois eu comentei com ele sobre aquela proposta que eu recebi. Tá todo estranho comigo e tal. Tá tentando me empurrar pro caderno de política. Como se eu já não tivesse problema suficiente naquela porra daquela redação, né, amor? O que você quer que eu faça, Laura? O que você quer que eu faça? Sério? Achei que essa viagem ia ser bom pra gente. Esqueci da loucura da cidade grande, da nossa casa, do funeral. Eu tô dando o meu melhor aqui. Por você, por nós dois. Mas tem que me ajudar, porra. Me deixa entrar na sua cabecinha, no seu mundinho. Me deixa te ajudar a te sarar. Eu não posso dizer que eu sei o que você está se sentindo. Mas eu gostava da Ariel, muito. Era mais uma cunhada para mim, era como se fosse minha irmã. Por favor, Laura, não faz assim com a gente. Desculpa, tá? Querido diário, você foi o melhor presente que a minha mãe me deu. Hoje o dia foi tão perfeito, até a hora que a Laura inventou aquele negócio do outro de novo. Querido diário, acabo de voltar do hospital. Laura insiste em dizer que estava atacando o outro, mas quem levou a facada fui eu. Mamãe já brigou com ela. Acho que agora ela para de inventar histórias. Hoje Laura deu sorte. Os meus tios chegaram de viagem e foram dormir logo no quartinho. Desse jeito, nem deu para eu e o Rafa brincar com Laura. Mais um dia com a Laura no quartinho. Ela insiste em dizer que o outro existe. Será que está ficando louca? Diz que ouve vozes. Quando eu e Rafa trancamos ela no quarto, ela fica esquisita, gritando, dizendo que ele está por perto. Deve ser tudo invenção da sua cabeça. A gente não vê nada. Ariel? E você? Você está aí? Vamos pro quarto? Vamos. Sandro. Sandro,
acorda. O que foi? Eu ouvi alguma coisa, algum barulho. Tá longe pra caramba da civilização, mulher. Não tem nada de pé. Mas tá aqui dentro, escutei. Acorda! Dá uma olhada. Deve ser um rato. Alguém mata esse bicho. Vai dormir. Ele tá aí fora no corredor. Tá bom, meu bem, eu vou ver. Não tem nada aqui, satisfeito? Não, mas eu escutei, tem uma criança. Tem uma criança chorando. Parece que tá perdida. Presta atenção. Você deve ter sonhado, meu bem. Volta a dormir. A mãe fez isso. Não, não sonhei. Por que não? Por que eu... Eu vou lá rapidinho. Não, não, não. Fica aqui. Fica aqui. Eu vou lá. Qualquer coisa você grita que eu volto correndo. Não, por favor, Sandro. Toma muito cuidado. Não quero que você vá lá. Por favor. Fica tranquilo. Pega uma terra pra minha gaveta aí. Fica tranquilo, qualquer coisa você grita.
foi, Laura? O que tá acontecendo? Sabe, a porta fechou sozinha e não consigo abrir, me ajuda! Como assim, meu bem? Não sei! Sai, me tira daqui! Eu vou no carro tentar pedir ajuda pelo rádio! Não! Fica aqui comigo! Tá tranquilo, fica aqui. Eu já vou! Não, Sandro! Fica aqui! Sandro! Sandro! Alô? Tá alguém na escuta?